Olá, olá a todos, a todas. Eu sou a professora Fabiana Barbi Seleguin e no dia de hoje eu vou apresentar para vocês sobre o tema de soluções baseadas na natureza nas áreas urbanas. Então, para auxiliar aqui a nossa fala, eu vou compartilhar a minha tela e fazer uma apresentação sobre esse tema. E com um grande enfoque nas áreas urbanas e nas mudanças climáticas. E aí a gente já vai entender um pouquinho o porquê dessa ligação com esse tema. As mudanças climáticas hoje são um dos maiores desafios que estão colocados para a humanidade. Nós estamos vivendo mudanças no sistema climático que são sem precedentes em pelo menos 6.500 anos. E essas mudanças já estão afetando todas as regiões do planeta de muitas maneiras. É indiscutível também que são as atividades humanas que estão causando essas mudanças climáticas. Isso tudo são conclusões que estão no último relatório do IPCC, publicado no ano de 2021. Então, por que pensar esse tema? Por que pensar as mudanças climáticas nas cidades? Bom, principalmente por conta de uma razão, que é o fato de que a maior parte das pessoas estão nas áreas urbanas e sofrendo os efeitos dessas mudanças nessas áreas. Então, nós temos hoje a maior parte da população brasileira, 85%, vivendo em áreas urbanas, o que equivale aí a 185 milhões de pessoas. Num processo de urbanização que trouxe um grande déficit urbano, principalmente para cidades maiores, problemas esses que são de diversos setores: abastecimento de água, saneamento, ocupação e uso do solo, moradia. Então, nós temos aí uma série de problemas urbanos hoje que se intensificam com os efeitos das mudanças climáticas nessas áreas. E tem um segundo aspecto importante também para a gente pensar esse tema nas cidades, que é o fato de que a maior parte da população mundial, 2/3 da população mundial, equivalendo aí a 6 bilhões e meio de pessoas, estarão vivendo em áreas urbanas até 2050. Então, um horizonte bem curto aí para a gente pensar. Além disso, mais da metade, 60% da infraestrutura urbana prevista para abarcar essa população até 2050 ainda será construída. Então, pensar, planejar e construir a cidade nas próximas décadas é fundamental, imprescindível para determinar como nós vamos lidar com esses efeitos que afetam diretamente as nossas vidas. E como as mudanças climáticas afetam as cidades? Então, vamos olhar um pouquinho mais sobre esses efeitos. Esse é um tema que está diretamente relacionado aos objetivos do desenvolvimento sustentável, principalmente o de saúde e bem-estar, o de cidades e comunidades sustentáveis e o de ação contra a mudança global do clima. Então, eu separei aqui algumas imagens para a gente entender como as cidades brasileiras já estão sendo afetadas pelas mudanças climáticas. As cidades costeiras, começando por elas, então, já estão sofrendo, enfrentando efeitos decorrentes do aumento do nível médio do mar. Então, nós temos aí a Praia de Boa Viagem como um exemplo. A faixa de areia já diminuiu drasticamente, praticamente inexiste em alguns pontos. No caso de Santos, no litoral paulista, também nós temos uma parte ali da praia, a ponta da praia, que também teve a sua faixa de areia bastante reduzida. E, fora isso, os episódios de ressaca que aumentaram muito nas últimas décadas. Nós também temos já sentido as ondas de calor e de frio. Nós percebemos, no caso do Brasil, que o Brasil tem ficado mais quente. Então, o que esse gráfico está mostrando aí são as temperaturas máximas, médias e mínimas desde o ano de 1989, todas elas aumentando. E aí, em alguns pontos do Brasil, nós temos recordes de temperaturas máximas e mínimas,
bastante extremos essas temperaturas. Então, isso é algo que nós já estamos observando, já estamos sentindo. Também, furacões, tornados, ciclones. No Brasil, tivemos um episódio de tornado no interior paulista, em 2016, que devastou praticamente a cidade. Mais recentemente, tivemos o ciclone Aquecan, no sul, que ocorreu vindo pelo Uruguai, mas que também afetou a região sul do Brasil. Também temos episódios de seca e estiagem se intensificando. A seca do Nordeste de 2012 a 2017 foi a mais longa da história. Recentemente, também no sistema Cantareira, no estado de São Paulo, que abastece boa parte da região metropolitana de São Paulo, também ficou afetado pela estiagem prolongada. Claro que tudo isso somado a problemas também de má gestão. Não dá para a gente pensar e colocar tudo na conta das mudanças climáticas, mas nós não podemos mais ignorar que esse aspecto cada vez mais vai intensificar e vai maximizar, na verdade, né, os problemas que já são enfrentados atualmente. Seca e estiagem também na Amazônia, que é a maior floresta tropical do mundo. É praticamente impensável uma seca nessa região, mas já ocorreram duas grandes secas, uma em 2005 e outra em 2010, que foram bastante significativas. Ao mesmo tempo, os efeitos das mudanças climáticas nas cidades também podem trazer essas mudanças, né, no regime de precipitação, no regime de chuvas, podem intensificar as inundações, as enchentes, os alagamentos. Então, isso também nós temos observado com bastante frequência e bastante intensidade nos últimos anos. Aí temos também dois episódios bastante significativos no Vale do Itajaí, em Santa Catarina, em 2008, mais recentemente em Recife, na Grande Recife, nesse ano, que também deixaram muitas pessoas desabrigadas, muitas pessoas afetadas por conta desses episódios. Alteração no regime de chuvas também pode trazer deslizamentos de terras. Nós tivemos aí um episódio bastante, uma tragédia, na verdade, né, na região serrana do Rio de Janeiro, em 2011, que deixou praticamente quase 1.000 mortos e muitos desabrigados, desalojados. Essa foi uma situação bastante importante no caso brasileiro, porque depois disso houve toda uma reestruturação do sistema nacional de enfrentamento de riscos de desastres. O SEMADEM, por exemplo, foi criado depois disso, que é o Centro de Monitoramento e Alerta de Desastres Naturais, e uma série de outras ações que foram tomadas no nível federal e que vem reverberando nos outros níveis, nível estadual, nível local, mas que ainda se mostram insuficientes para enfrentar o tamanho do desafio que nós temos pela frente. Mostra disso foi recentemente o deslizamento ocorrido na região de Petrópolis, que também registrou ali, né, em 24 horas, cerca de 250 deslizamentos. Fato é que esses efeitos, eles não são igualmente distribuídos, ou seja, nem todos os lugares, nem todas as pessoas vão sofrer os seus efeitos da mesma forma. Por quê? Porque existem desigualdades construídas por relações de gênero, de etnia, de faixa etária, de cor, de raça, de renda, que vão implicar em diferentes níveis de vulnerabilidade, diferentes níveis de respostas, de capacidade de respostas a esses eventos. Então, por exemplo, aqui para a gente pegar a questão da faixa etária, nós sabemos que as crianças e os idosos, eles sofrem muito mais com as temperaturas muito altas ou muito baixas. E por aí vai. Então, nós temos
realmente considerar esses aspectos nas respostas políticas, nas estratégias que são dadas para enfrentar os efeitos das mudanças climáticas. Então, isso é um ponto fundamental. Nós temos também trazido já pela ciência, a ciência tem trazido o fato de que responder às mudanças climáticas é cada vez mais não opcional, ou seja, não é uma opção, porque já está impregnado no nosso dia a dia, já está recorrente, já está ali. Isso já tem um tempo. Então, o que nós observamos hoje, no cenário brasileiro é uma demora muito grande para pensar nessas estratégias, né, de adaptação, de resiliência nas cidades, para que a gente não sofra tanto esses efeitos, né, para que esses efeitos possam ser minimizados. Mas como que a gente responde a um desafio que é multi, né, multinível, porque nós sabemos que ele não é uma competência só de um nível de governo, não é só o nível municipal que está envolvido, é também o nível regional, o nível estadual, o nível federal, é um desafio multiagentes. Nós sabemos que os governos são agentes fundamentais na proposição de estratégias para enfrentamento desses riscos, mas não são os únicos envolvidos. Como nós vimos ali, nós temos diferentes grupos sociais que sofrem esses efeitos de diversas maneiras, e esses agentes precisam estar envolvidos nessas respostas, né? Nessa busca de respostas a esses desafios. A sociedade civil organizada, portanto, é fundamental, a iniciativa privada, as instituições de pesquisa, as universidades, as redes de cooperação. Então, todos esses agentes têm um papel a cumprir nesse processo. Esse é um desafio também multissetorial. Estamos falando aí de diversos setores que estão envolvidos, pensando, né, na estrutura governamental, não é um tema relacionado somente à área de meio ambiente. Está relacionado também com defesa civil, com saúde pública, com transportes, com planejamento urbano e por aí vai. E é um tema multidimensional, também não diz respeito só à área ambiental, mas diz respeito diretamente à economia, à política, à cultura. Então, nós temos aí um grande desafio e como responder essa resposta, né? Não é única. Não é simples, é proporcional à complexidade do desafio. Mas o que nós temos observado recentemente é que essa agenda de adaptação que busca reduzir, evitar os danos relacionados à mudança do clima, e a agenda de resiliência, que também busca diminuir o risco de desastres, que busca fortalecer a capacidade de resposta, de recuperação, caso esses eventos ocorram, né? Então, essas duas agendas, elas têm um ponto bastante em comum e que tem guiado as ações no nível internacional, e nós temos visto isso também no nosso país, que é o caminho via os serviços ecossistêmicos. O que que são os serviços ecossistêmicos? São serviços de uma maneira muito geral aqui, muito rápida, né? Não vou entrar nesse detalhamento, mas os serviços ecossistêmicos são serviços prestados pela natureza para a manutenção da vida humana. Então, são serviços de provisão de alimentos, de regulação do clima, regulação do ciclo hidrológico e por aí vai, né? São inúmeros os serviços ecossistêmicos. E o que nós temos percebido, que tem ficado mais evidente, né, pela ciência, é que os serviços ecossistêmicos têm um papel fundamental na contribuição da diminuição dos riscos relacionados à mudança do clima. Então, eles têm a capacidade de diminuir esses efeitos das mudanças climáticas. Então, essas soluções que são baseadas nos serviços ecossistêmicos,
é que são chamadas de soluções baseadas na natureza e que também podem ser chamadas de adaptação baseada em ecossistemas, no caso de serem soluções voltadas para os efeitos da mudança do clima, né? Então, aqui nós temos uma notícia que mostra isso, uma notícia de 2021, que mostra que é um consenso já entre os cientistas que as soluções baseadas na natureza são essenciais no combate das mudanças climáticas e também da perda de biodiversidade, que são um dos maiores desafios aí globais atualmente. Não só a ciência tem colocado isso, mas também atores políticos, econômicos. Nós temos aí uma outra notícia também recente, de 2022, uma reunião do Fórum Econômico Mundial discutindo como trazer as soluções baseadas na natureza para as cidades. Então, esse é um tema que tem realmente sido bastante trabalhado bastante, um caminho bastante possível aí para o enfrentamento das mudanças climáticas. Então, vamos dar uma olhada na definição de soluções baseadas na natureza. Essa definição é uma das definições, na verdade, né? Que tem, eu trouxe essa definição porque é uma definição que tem sido usada e tem sido trabalhada nesse enfoque urbano e pensando na questão climática. Então, são intervenções deliberadas que podem ser inspiradas pela natureza ou apoiá-la no enfrentamento dos desafios urbanos, como a mudança do clima, mas também gestão da água, uso do solo, desenvolvimento urbano e outros. Então, vamos dar uma olhada em exemplos para a gente poder ilustrar do que nós estamos falando, quais são essas intervenções baseadas na natureza ou que vão apoiar a natureza no enfrentamento desses desafios. Bom, nós temos aqui um exemplo de solução baseada na natureza, seria a proteção ou a recuperação da mata ciliar, que é aquela mata que fica localizada na margem dos rios, em trechos urbanos. Então, o que que vai acontecer, né, com esse tipo de solução? Ele vai ser uma solução para quê? Para enfrentar ameaça de seca e também dos extremos de precipitação que causam alagamentos. Por quê? Essa vegetação na margem do rio, ela vai ajudar a conter o alagamento, né? E ao mesmo tempo protegendo o recurso hídrico, ela vai contribuir para melhorar a quantidade e a qualidade daquele recurso hídrico. Então, também vai ser uma solução importante nos momentos de seca, né? Então, esse é o serviço ecossistêmico, né, que essa vegetação produz, ou seja, regulação dos recursos hídricos. Automaticamente, esse tipo de solução baseada na natureza também geram co-benefícios, por isso que são tão interessantes a gente pensar nas SBNs, né? Também por conta dos co-benefícios. E por conta do custo baixo também, quando a gente pensa em todos os benefícios que essas ações geram. Então, além da melhora na quantidade e qualidade de água, você vai ter ali um incremento da biodiversidade, vai ter a beleza cênica, né? E uma série de outros benefícios que eu nem coloquei aqui porque ia ficar um quadro aqui muito grande. Mas vamos olhar mais alguns exemplos, né? Nesse sentido, a cidade de São José dos Campos, desde 2006, tem um programa de revitalização de nascentes. Então, eles mapearam 33 nascentes degradadas no município e fizeram esse projeto, né, o projeto Nascentes, com o intuito de revitalizar essas nascentes. Então,
Como que foi feito isso, né? Ao longo desses mais de 10 anos, foram plantadas 35 mil árvores nativas, numa área de 230 mil metros quadrados. E o que foi fundamental para esse projeto foi a educação ambiental como força motriz. Então, cada nascente foi designada para uma escola municipal cuidar. Então, foi essa revitalização foi feita junto com as escolas municipais, com a comunidade escolar. Então, houve um grande processo aí de educação ambiental, né? Parceria com as universidades, no caso com a Unesp, e que nós podemos ver aqui o resultado desse programa nesses mais de 10 anos por meio dessas imagens. Nós temos aí essa primeira imagem da Rua Alceu de Andrade, em 2006, mostrando, né, essa vegetação bem rasteira e o corpo hídrico fica bem exposto. Em 2017, você já não vê mais o corpo hídrico, né, porque a vegetação já está muito mais adensada. E a mesma coisa na Rua Lira, aí nessa imagem de satélite, que mostra também em azulzinho esse fiozinho aqui, que é o corpo hídrico, né? Também aqui exposto, né, em verde claro, a vegetação rasteira. E em 2017, você já não vê mais o corpo hídrico, ele está protegido, e você vê aqui toda essa região de vegetação adensada. Então, esse é um programa bastante interessante, que teve esses resultados e vários co-benefícios, né? Como a gente viu ali no slide anterior, vários co-benefícios que vêm a partir dessa ação. Vamos dar uma olhada em outros exemplos de soluções baseadas na natureza. Nós temos aqui parques lineares, parques e áreas verdes, jardins de chuva, biovaletas, que são soluções que podem auxiliar no enfrentamento da seca, de extremos de temperatura, de inundações. Então, o que que essas ações elas vão trazer? Elas vão trazer isolamento térmico, evapotranspiração, filtragem natural da água, armazenamento de água e diversos co-benefícios. Então, você vai ter ali diminuição de ruídos, de barulho mesmo, sequestro de carbono, que é super importante para pensar no aspecto da mitigação das mudanças climáticas. Os parques lineares, os parques principalmente, têm o aspecto da recreação, a melhora na qualidade do ar, a valorização de imóveis e por aí vai. Aqui tem uma imagem também de um parque linear em São Paulo, mostrando, né, realmente como fica diferente essa paisagem. Mais um exemplo de soluções baseadas na natureza são os corredores ecológicos nas áreas urbanas, que podem auxiliar no enfrentamento dos extremos de temperatura, regulando esse microclima, mas também trazendo outros benefícios. Ao regular o microclima, você tem automaticamente uma economia de energia, não precisa usar tanto ar-condicionado, ventilador, etc. Melhora a qualidade do ar, então automaticamente melhora a saúde pública, aumenta a permeabilização do solo, então isso também é um aspecto relevante para pensar, para enfrentar os alagamentos. Também promove a conservação da biodiversidade, então nós temos aí vários co-benefícios e uma imagem do corredor ecológico na região metropolitana de Campinas, que é o exemplo que eu trago aqui para vocês, né? A cidade de Campinas começou a planejar esses corredores em 2016, quando publicaram, elaboraram o Plano Municipal do Verde, e nesse momento eles detectaram um déficit de áreas verdes no município. Então, entenderam que os corredores ecológicos e os parques lineares podiam suprir esse déficit de áreas verdes. Automaticamente entenderam também que muitas dessas áreas estavam em regiões que faziam divisa com outros municípios. Então, não fazia sentido apenas a cidade de Campinas fazer essa conservação e a recuperação dessas áreas,
mas isso tinha que ser feito junto com os demais municípios. Então, Campinas liderou esse processo e envolveu os demais 19 municípios da região metropolitana de Campinas no programa chamado Reconecta, que teve como objetivo exatamente mapear esses corredores ecológicos e essas áreas de conexões, né, entre os municípios que poderiam se tornar grandes corredores ecológicos na região metropolitana. Essa ação foi bastante interessante porque teve, inclusive, a cooperação do ICLEI, que é uma rede internacional de governos locais que lida com sustentabilidade, e também da WRI, no programa Cities for Forests. Todas essas cooperações, todo esse processo levou à publicação do plano de ação para a implementação dessa área de conectividade em 2021. Então, aqui estão os mapas que foram produzidos dessas áreas. Então, aqui a gente consegue ver em verde as áreas de conectividade, no mapa da esquerda, e em laranjinha são os limites municipais. Então, a gente vê realmente que não fazia sentido, né, ficar só aqui na cidade de Campinas, que toda essa área metropolitana está envolvida, né? Essa área de conectividade, ela perpassa toda a área metropolitana. E aqui esse mesmo mapa, só que com os serviços ecossistêmicos dessas regiões, dessas áreas de conectividade. Então, a gente tem aí em vermelho, né, que é a provisão de alimento, em amarelinho aqui é lazer e turismo rural, em roxinho também é lazer e turismo mais urbano, em verdinho aqui o suporte ao habitat. E em azulzinho, que tem um pouquinho menos, né? Mas que é importantíssimo, que é a regulação do ciclo hídrico. Então, isso já está sendo colocado, né, em implementação, e tem sido realmente um exemplo bastante importante de acompanhar. Bom, mais um exemplo de soluções baseadas na natureza é a recuperação de vegetação em áreas de morros, com o objetivo de minimizar os efeitos de deslizamentos de terra em situações de aumento, por exemplo, de precipitação. Então, com isso, recuperando essas áreas de vegetação, existe essa possibilidade de diminuir o risco de deslizamento de terra e outros benefícios, né, que são muito parecidos com os que a gente já viu até aqui, que melhora a qualidade do ar, melhora a saúde, melhora a permeabilização do solo, aumenta a conservação da biodiversidade, por aí vai. E o exemplo que eu trago é do Monte Serrate, que está aí na imagem, da cidade de Santos. Esse é um morro, um dos morros principais, talvez o principal, né, da cidade de Santos, em que muitas pessoas habitam e que também tem muitos riscos de deslizamentos. Então, Santos elaborou o seu plano de adaptação às mudanças climáticas em 2016, e esse plano veio sendo revisado, e nessa revisão houve a cooperação com o governo alemão, por meio da GIZ, e o projeto ProAdapta. E nessa revisão do plano, que foi feita a partir de 2020, foi proposta uma ação de adaptação baseada em ecossistema, que é um tipo de solução baseada na natureza, né? E que previa exatamente a recuperação dessa vegetação do Monte Serrate junto à população local, com o intuito de minimizar, então, os deslizamentos de terra. Então, essa é uma ação que já começou a ser implementada e que tem a possibilidade de ser replicada nos demais morros da cidade e da região, porque ali também tem a cidade de São Vicente fazendo divisa, e toda a região metropolitana da Baixada Santista também. Então, é um tipo de ação que tem um grande potencial de replicabilidade. Então, o que eu queria mostrar para vocês aqui, com esses exemplos fazendo aí com que a gente possa entender um pouquinho melhor do que se trata esse tema,
Mas é mostrar que as soluções baseadas na natureza, elas têm aberto novos caminhos para pensar a governança climática nas cidades brasileiras, que preconizam a conservação e a restauração dos ecossistemas nas cidades. Então é algo que a gente realmente tem que pensar, observar, entender melhor e apostar, né? Por quê? Porque nós estamos aqui, voltando no início da minha fala, nós temos aí até 2050, uma boa parte dessa infraestrutura das cidades que vai ser construída. E que tipo de cidade nós estamos planejando para essas próximas décadas, né? Uma cidade que está muito mais integrada com a natureza, então que prevê a conservação, a recuperação dos ecossistemas em benefício de nós mesmos, né? No fim das contas, é isso, né? Então, esse é um ponto fundamental para a gente pensar as cidades nesse futuro que está muito próximo. Então, eu queria deixar aqui para vocês algumas referências de algumas publicações que eu tenho participado nos últimos anos sobre esse tema. Artigos também, capítulos de livros, e fico à disposição. Deixo aqui também o meu contato para que, caso haja alguma pergunta ou a necessidade de algum artigo, alguma literatura específica sobre esse tema, eu ficarei feliz em compartilhar com vocês, tá bom? Então, era isso que eu queria passar agora. Eu estou voltando aqui para a tela, né? Quero agradecer mais uma vez a atenção de vocês até aqui e fico à disposição. Até a próxima. Muito obrigada.